E essa mudança de mentalidade com o desenvolvimento pessoal, que é o que a gente ensina hoje, fez com que eu começasse a prosperar. Mas precisou ter uma mudança de mentalidade. Eu precisei começar a me interessar por esse assunto. O que que acaba acontecendo, né? Muitas pessoas, por viverem uma vida financeira limitada, e elas já carregam isso desde a infância, já crescem com uma vida financeira limitada dos pais. Então, ou ela ouve que, ah, você, a riqueza não é para mim, eu só fica rico quem rouba, ou político, ou quem nasceu rico. Se você nasceu pobre, você vai morrer pobre. E o fato de pensar dessa forma faz com que as pessoas busquem resultados pequenos. Elas vai buscar um trabalho, ah, se eu ganhar ali um salário mínimo, dois salários mínimos, é a pessoa que se contenta a viver dessa forma. E eu também vivia assim. Eu acreditava que, cara, meu dinheiro é para pagar a conta, não sobrava nada, a vida vai ser assim, vou ter que trabalhar anos para conseguir guardar um dinheirinho, nunca que eu ia conseguir ter uma casa própria, e eu ia me aposentar e viver, acabar vivendo como a média, a maioria das pessoas viviam. Então isso causava essa limitação na minha vida.